Ernesto nos convidou. Pra quê? O samba ele mora no Brasil. Nós fomos, não encontremos ninguém. Nós gostemos uma baita numa régua. Da outra vez, nós não vai mais. Nós no seu motatu. O Ernesto nos convidou. Pra um samba ele mora no Brasil. Nós fomos, não encontremos. Cortemos uma baita de uma régua. Da outra vez, nós não vai mais. No outro dia encontremos Carneto que pediu desculpa, mas nós não aceitemos. Isso não se faz, Ernesto, nós não se importa. Mas você devia ter ganhado um recado na porta. Um recado. Sim. Oi, turma. Não deu pra esperar mais. Adivido que isso não faz mar. Não tem importância. Vocês me desculpem então, viu? Boa noite, muito obrigado. Não tem de que, ué. Assinado em cruz porque não sei escrever. Ernesto. Da outra vez nós ficarmos essa cara que você vai ver como é que você vai entrar bem aqui com nós, tá bom, negão? É mesmo. Fui. O Ernesto nos convidou, pra um samba ele mora no Brás. Nós fomos, não encontremos ninguém. Nós cortemos uma baita de uma reiva. Da outra vez, nós não vai mais. No outro dia encontremos com o Ernesto que pediu desculpa, mas nós não aceitemos. Isso não se faz, Ernesto. Mas você quer.